Dando a voltinha aqui com a Glade 650, tirando da garagem um pouco. Só tá um pouco quente aqui, mas esquentando o motor dela um pouquinho, porque andando mais na CB350, depois dos ajustes, tudo que eu fiz nela, mas aqui dá gosto, viu? Boa velocidade final, mas não tem muita coragem de estar acelerando não. Sou mais medroso um pouco. Sou mais de andar de boa mesmo. Aí você tem uma moto que corresponde à expectativa, não à necessidade. Essa aqui é a moto. Suzuki Glade 650, olha. A SV entrou no lugar dela, só tirou o Glade e mudou o farol. E veio com freio ABS. Que a minha, essa aqui não tem freio ABS não. Mas olha pra você ver, eu tô andando a 38 por hora de quarta marcha a 2000 por giro. Então você anda muito bem na baixa, anda muito bem na alta. E é uma moto econômica, não é uma moto beberrona não. Essa moto aqui fez 25 km por litro na estrada viajando. Não é uma moto assim muito visada para roubo. E é gostosa para viajar. Você anda nela, ela é levinha, andar, ótima. Ela é pesada, né? Desligada, mas para andar estava demais, viu? O povo não conhece muito, não, mas você vê aí, ó. Quando o povo me vê nela, pergunta, é mil? É interessante. Aí é uma 650, 72 cavalos de potência, 6 kg de torque, menino, é torque com força. Você não precisa ficar reduzindo muito, onde é que você tiver, você vai, ó. Nesse trânsito embaçado que agora, nessa hora de verão, é a hora que eu escolho para dar uma voltinha, sair na estrada um pouquinho. É agora. Aqui, muito claro.